Então vamos lá, vendo um pouquinho dessa correção da page 11, ok? Para quem não entendeu alguma coisa, aqui nós tínhamos que fazer o plus e escrever, né? Minus e escrever tranquilo esse aqui, né? Depois estava dizendo: Can you solve? Você pode resolver the riddle? Riddle, nós podemos pensar em riddle como enigma. Vamos ler então aqui. When, quando Jack was 6 years old, ele tinha 6 anos de idade. His sister was half his age. Tinha metade da idade dele. Half, metade. Então, a sister, ela tinha 3 years. Now he is 14 years. How old is his sister? Então, se ali era uma diferença de 3 anos, agora eu vou pegar o 14 minus 3 and we have 11. 11, ok? Very good. Number 4. Replace numbers with their corresponding months of the year. My school class is starting two. Então, o mês 2 é aquilo que nós fizemos no Kahoot. O mês 2 é February. Tina usually, geralmente, travel, viaja in 80 because it is cheaper, porque é mais barato. Então, the month 8 is August. Donald, ai, tá travando um pouquinho meu celular, peraí. Donald goes to the dentist once a year. Então, ele vai ao dentista uma vez no ano. In 5. O mês 5 é May. Thanksgiving. Thanksgiving is a holiday. É o dia de ação de graças. É no month 11, November. My hamster was born in 3. Então, o meu hamster nasceu. Was born. Isso aqui é bem importante para nós. Nasceu. Então, é em March. Complete the chart with the missing months. Aí, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ok? Vamos ver aqui. Next page. Page 12. Match each figure to the corresponding ordinal and cardinal number. Então, nós temos aqui o número em algarismos. Então, primeiro, o que que é mais fácil para nós? Colocar esses números lá no cardinal, né? Porque nós conhecemos melhor, digamos assim, né? Até porque é bem fácil depois transformá-los em ordinais, né? Vai mudar aqui o 2, que não vai ser 2, vai ser second. E quando termina, deixa eu ver se aqui é o 13. Era para ser o 13, né? Acrescentou TH no final. Muito bem. Quando é 3, fica third, que é terceiro. Ok? Depois, quando nós temos a finalização 40, que é 40, vai ganhar a finalização IETH. Quando é ordinal. Todos esses aqui são ordinal numbers, que dão ordem, tá certo? E o first, que representa o 1, né? É primeiro. First, o finalzinho dele. Todos os outros terminam com TH. O nine que fica um pouco diferente, né? Nine, esse é o nono. Tá bom? Então, vamos ver aqui. When is Brazilian Independence Day? Então, nós vamos colocar. It is on September 7th. Então, nós podemos colocar somente essa resposta aqui, ó. No dia 7º de setembro. When is Australia Day? Tá marcando aqui, né? A gente não sabe, né?
Mas a gente sabe que é in January 26th. It is on January 26th. Terminar com TH. When is Independence Day, United States? It is on July 4th. O mês e dia. When is New Year? January 1st. When is the day of cultural diversity? May. It is on May 21st. Pode parecer difícil, mas o que nós temos que escrever? O mês e o dia em número ordinal. Por isso que está aqui o first, 21º. Escrever os dias da semana, certo? Tranquilo?